A partir de agora, pela Luau TV, estamos chegando com mais uma edição inédita do programa Entrevistas, que tem como tema central do programa de hoje a depressão. A minha convidada é a psicóloga Viviane Otz, que veio falar desse assunto. Na verdade, já é a quarta vez que ela vem ao programa para poder falar de um assunto que vem, podemos dizer, engolindo as pessoas de dentro para fora. Viviane, engolir, eu usei esse termo até agora, me vem na minha cabeça, é um termo até um pouco forte. A depressão engole mesmo? Na verdade, quando a gente fala em depressão, a depressão ela ocorre em três momentos. Quais são esses momentos? Então, no primeiro momento, é aquele em que a pessoa passa por perdas, vários tipos de perdas. Tipo, seja perda familiar. Seja uma perda voltada para um ente querido, não é? Ou até mesmo por algo que seja muito importante, em alguns casos até objetos ou até... Objetos? Sim. Tem pessoas que às vezes têm um nível de vida, não é? Bem elevado e quando de repente perdem toda a sua condição financeira e caem, elas fazem um quadro de depressão. Um exemplo que nós podemos dizer, voltando muito, mas muito lá atrás, foi a chamada depressão de 29, com a desvalorização do café, que a onda do suicídio ali foi uma coisa absurda. Então. De gente que era trilhardária e que faliu da noite para o dia. Exatamente, as pessoas não sabem... É só uma colocação. Não, mas é interessante isso, porque as pessoas, às vezes, elas têm aquela ideia de que eu vou conseguir, vou crescer e tal, aí vai, consegue tudo, mas não pensam que algum dia podem vir a perder. Mas, às vezes, acontece, né? E quando isso acontece, na maioria das vezes, essas pessoas não estão preparadas para as frustrações. E aí... A perda pode ser uma condição para que a pessoa faça um quadro de depressão. Hoje em dia, Viviane, essa coisa essa coisa momentânea de você querer, de sempre estar atrás de um objetivo e não conseguir, isso também gera depressão? Essa velocidade imposta no século XXI? Na verdade, é a busca, né? Como já havia dito até nas outras entrevistas que a gente fez, essa busca constante, né, do sujeito sempre está querendo algo, buscando o tempo todo algo, não é? E isso daí já é inerente mesmo do ser humano. Só que quando isso torna-se uma questão obsessiva, né, às vezes a pessoa busca, mas não consegue, porque nem tudo que você busca você consegue mesmo, isso aí é natural, né? Algumas pessoas lidam bem com isso, poxa, eu não consegui, tudo bem, não tem problema. Outras não, outras já fazem ou um quadro de depressão, ou enlouquecem. Enlouquecem. Assim, surtam, né? Ficam com raiva do mundo, né? Que pode ser uma segunda condição, como eu disse, que há três momentos, né? Da depressão, essa pode se configurar como um segundo momento. Você culpar o mundo. Culpar o mundo, aí ter uma insatisfação o tempo inteiro consigo mesmo, né? Aquela insatisfação, aquela pessoa, nada dá certo, eu não consigo nada, não é? Tudo é ruim, a minha vida é ruim, né? Então, isso seria uma segunda... Você falou de dois momentos. Um segundo momento. Você citou esse momento. O terceiro momento, podemos dizer que ele é o mais grave? O terceiro momento, a gente pode falar que seria associado a uma condição médica geral, que é quando vem uma depressão associada a um tipo de transtorno, não é? Pode ser um transtorno bipolar, pode ser um transtorno ciclotímico, não é? Quando a pessoa já tem uma condição médica geral e essa depressão se associa a isso. Já tem... Uma associação direta com esse tipo de... E uma pessoa depressiva, como, é uma pergunta bem clichêzona mesmo que eu vou fazer,
Como colocar uma pessoa depressiva nos trilhos? Como vem para cá? Você, estou te dando os braços para você levantar. Como trazê-la e não deixá-la cair? Pois é, isso aí depende muito desses momentos, como eu falei, não é? No primeiro momento, que ligado a perdas, como eu te falei, a análise é uma excelente indicação para isso. Desde que a pessoa não esteja no segundo momento, que já é um estado um pouco mais delicado, que não tenha que usar medicação junto com a análise. Assim, vamos colocar primeiro e segundo momento com a indicação de análise e o terceiro momento, que já seria aquele associado à condição, as medicações, entende? Sim. A princípio, eu acredito que a análise, ela daria conta do primeiro momento, do segundo, desde que a pessoa não fique de uma forma tão debilitada a ponto de ter que tomar medicação. Porque se tiver que tomar, vai ter que tomar mesmo. A indicação é essa mesmo. O chamado vazio, ela tem alguma ligação também à depressão e também a alguma coisa... Eu vou fazer essa citação, mas o tema é depressão. Seria ligado também à crise existencial? Vazio? Vazio é... Aquele vazio... Quem já sentiu vazio sabe como que é. Parece que abre um buraco no meio do então, peito. Então, na verdade, aí a gente já entra para o lado da questão da angústia, né? Sim. Que a psicanálise fala muito sobre isso. Esse vazio, né? Essa questão de você buscar sempre algo e não ter uma satisfação, não é? Assim, quando muito grave, quando essa satisfação não é preenchida com nada, aí é que a gente entra no campo do segundo momento da depressão, como eu havia dito antes. Mas esse vazio constante de você estar sempre buscando algo para colocar no lugar, isso tem um pouco a ver com a angústia e com essa ideia do sujeito mesmo, de buscar o tempo todo, né? Somos seres buscantes. Essa constante busca por objetivos estabelecidos que vem acontecendo dia após dia nesse século XXI, como eu falei anteriormente, essa cobrança também não gera depressão? Por quê? Onde eu quero chegar? Às vezes, a pessoa chega no objetivo. Ok, parabéns. Uhum. E quando não chegou no objetivo? Vem a queda de autoestima junto com a depressão? Ah, eu não sou capaz. Ah, eu sou uma merda. Pois é, mas aí a gente fala no primeiro momento, porque aí é quando você busca algo e perde, às vezes. Muitas vezes perde algo que deixa você deixa escapar queria. Das mãos. É uma perda. Não é? Mas quando você faz um ato assim, você tem uma resiliência disso, um momento em que você sai desse lugar e busca uma outra coisa que vai preencher esse lugar e se sinta um pouco mais feliz, né? Isso não é... Não podemos chamar talvez isso de depressão, porque as pessoas confundem muito esses três momentos da depressão que eu falei para você, com momentos ruins da vida, porque nós temos momentos bons e momentos ruins. Você já chegou no ponto. Todo mundo tem isso. Ninguém é totalmente feliz, ninguém é totalmente triste. Quando começa, quando tem esses desequilíbrios, é que a gente entra naqueles primeiros momentos que eu falei com você, que faz aquela linha de primeiro, segundo, terceiro momento da depressão. Agora, quando você... Hoje eu tô feliz, deu certo. Aí, de repente, dali a dois dias, aconteceu alguma coisa que te deixou chateado. Eu tô deprimido. Aí... Que todo mundo... O que eu ouço... Não, estou deprimido. Não vou sair. Eu tô deprimido. Nunca se usou tanta palavra. Deprimido, depressivo. Exatamente. Assim, tão em vão. Uma vez eu me estressei. Me estressei com um colega e falei assim, você sabe qual é a diferença de depressão para tristeza?
Eu não sou formado em psicologia. De tudo que eu já li, tá, eu falo, olha, tristeza é uma coisa, depressão é outra, o que você está é apenas melancólico. Não gostou muito, mas pelo menos eu disse. Como eu falei, essa palavra está sendo utilizada tão em vão. É, muito tão assim, né, de uma corriqueiramente. Forma, exatamente, né? Tudo... Poxa, recebi menos hoje, meu salário era para ser mais, me deram menos, estou com uma depressão, não vou sair. Não é depressão, está chateado, está aborrecido, com razão. Aconteceu uma coisa que a pessoa não esperava. Algo imprevisto. Não é? Mas não é aquela coisa contínua. Não é? Não é aquilo que vai passando do primeiro estágio para o segundo a ponto de deixar a pessoa muito, muito mal, entendeu? A depressão, ela pode ser desenvolvida passo por passo. A pessoa nem está percebendo, mas dia após dia ela pode estar sendo desenvolvida até se tornar num quadro patológico? Depende muito, depende. Isso aí tem pouco a ver também com traumas de infância, né? Coisas que a pessoa vai guardando, não vai... elaborando bem isso, psiquicamente, e vai ao longo dos anos guardando, juntando com as coisas do dia a dia. Aí, quando ela não dá conta mais, ela ainda, em vez de procurar ajuda, né, que seria uma análise, ela não procura e ela continua naquele movimento, sabe? E aí ela começa a fazer esse primeiro quadro, depois pode evoluir para o segundo. Não é? Daquela insatisfação de que nada dá certo, de que tudo é ruim, que nada dá certo para ela. Fica parecendo aquele personagem, ó vida, e ó céu, ó não sei o quê. No segundo momento da depressão é isso aí mesmo. Ninguém me ama, ninguém me quer. É mais ou menos por aí? Tudo tem um momento para começar. É por isso que é interessante quando a pessoa percebe que esses momentos de tristeza estão sendo muito frequentes, não tem essas oscilações, dá errado mesmo, pô, mas eu vou conseguir fazer alguma coisa legal lá na frente, vou superar isso. Quando você não tem esse tipo de movimento e começa a pensar só por aquele lado ruim, tá dando errado, nada dá certo, ó dia, ó azar, como você falou, não é? É o momento de procurar realmente o tratamento, para não ficar pior, né? A tristeza, ela tem um período, um dado período, mas a depressão não. Como você, no seu consultório, você explica a diferença de tristeza para depressão para um paciente? É exatamente essa questão que eu havia dito para você. A tristeza, ela pode estar dentro da depressão, claro, evidente, a pessoa fica muito, muito, mas muito triste em excesso. E às vezes aquele momento triste é tão intenso que ele não evolui muito para que você tenha, para que você veja felicidade em alguma coisa, sabe? Às vezes você fica tão triste, mas tão triste, que você não consegue ver nada de bom. Você só olha as coisas de um lado ruim. Pessimista, não é? Tudo muito pessimista, não é? Tem uma relação. Agora, a tristeza também está presente no dia a dia. Você, como eu falei inicialmente, você pode estar triste hoje, amanhã você pode não estar, que é normal. Temos que fazer um quadro de tristeza e de alegria. Eu te dou um exemplo. De uma forma normal e não uma coisa excessiva, desequilibrada, que é o que acontece às vezes na depressão. Ontem eu estava confirmando com você, estava confirmando com a outra convidada. Vocês disseram sim, não, tranquilo, estaremos presentes e tal. Uhum. Mas uma terceira convidada que estava marcada para orar disse, eu não vou poder vir. Aquilo ali me deu uma tristeza. Eu posso ter à frente do programa, mas eu gosto de ter tudo ali direitinho, alinhavado. Mas falei, que pena, pô, não vou conseguir cumprir todo o cronograma que eu tinha preparado. Mas tudo bem. Uhum. Pelo menos duas gravações ótimas eu vou ter. Bem, o Viviane... E como é que você ficou, no caso, no dia seguinte?
Seria hoje? Não, na verdade, passaram-se algumas horas, eu não dava mais para pensar muito no assunto, eu fui o quê? Estudar a pauta. Uhum. Quer dizer, terminar de estudar as pautas. E aí é vida que segue. Aí não deu hoje. Mas não é uma coisa que te deixou tão triste a ponto de você não querer me entrevistar hoje. Exatamente. Imagina. Você entende? Se uma pauta cai e fala assim, Viviane, olha, eu tô cancelando. Não... Porque uma coisa deu errado aqui, eu quero cancelar tudo que tá aqui. Você entende? Isso seria essa depressão. Agora, aquele momento triste que você teve, não, você teve. Você sublimou aquilo ali, você passou por cima, você. Uhum. Teve resiliência de começar, de continuar e de seguir o seu caminho. O que você falou, vida que segue. É vida que segue. Não é? Muito bem, o Entrevistas vai para um rápido intervalo. Nós vamos voltar daqui a pouquinho com mais Viviane Otis para falar desse assunto que está mergulhando a gente no século XXI, que é a depressão. Voltamos já já, nos aguardem.